procurámos fazer este projeto com o objetivo de limpar cada um dos munícipes que tomam conta do seu prédio, ou do seu condomínio, ou da sua associação, da sua rua, limpar de facto destes estes espaços, para que eles tenham, sejam renovados e fiquem bonitos e tornem esta cidade uma cidade única, maravilhosa, como nós pensamos que ela é e como é de facto ao nível do nosso país e não só.